Inspeção das mucosas. Para a inspeção da mucosa ocular, deve ser realizada leve pressão sobre a pálpebra superior e retração da pálpebra inferior. Para a inspeção da mucosa oral, deve ser realizada a retração do lábio superior, aproveitando este momento para observar o tempo de preenchimento capilar. Ausculta cardiopulmonar. Atentem ao posicionamento correto das olivas. A ausculta cardíaca deve abranger regiões correspondentes às válvulas aórtica, pulmonar e mitral, além de avaliar-se ritmo, frequência e intensidade dos batimentos cardíacos. A ausculta pulmonar deve ter como objetivo a detecção de ruídos pulmonares não fisiológicos, tais como estertores, sibilos, estridores e abafamento dos sons pulmonares. Devem ser auscultados pelo menos 3 pontos em cada hemitórax. Caso o animal esteja ofegante, pode-se fechar manualmente sua boca, forçando a respirar pelo nariz e assim facilitar a ausculta. Palpação dos linfonodos. Deve-se palpar os linfonodos retrofaríngeos, mandibulares, cervicais superficiais, hipoplíteos, buscando alterações na forma e volume.